Olá pessoal, bem-vindo mais uma dica. Eu tenho aqui então, vamos salvar a imagem. Eu tenho aqui um e-mail, tá? Um componente que você vai encontrar no Additional, aqui está ele, e-mail. Tem a minha conexão, já coloquei a minha tabelinha, um Open Picture Dialog, né? Que você vai encontrar no Diálogos aqui, ó. Open Picture, tá? E tem aqui então um Edit e três botões, onde um vai salvar a imagem. Outro abrir, outro excluir imagem. Só deixa eu pegar a fonte aqui e colocar em negrito. Pronto. Um vai salvar, abrir, outro excluir, tá? E eu tenho uma FD Query aqui também, que eu quero associar ao meu botão excluir. E dois botõezinhos aqui que a gente para navegar na tabela, tá bom? Eu já coloquei isso aqui, já deixei aqui, senão o vídeo fica muito longo. E a tabela está aqui, pessoal. Tem ela só com dois campos, um código autoincremento, uma imagem que vai me gravar não a imagem no campo blob, mas sim o caminho, ou seja, estou usando o varchar, que daí não ocupa espaço muito em banco, né? E a gente pode estar salvando esse caminho dos arquivos que a gente quer salvar no banco. Sendo que essas imagens eu coloquei, criei uma pastinha aqui no onde é que vai ter o executável chamado imagens, tá bom? Aqui ela, isso aqui é a minha pastinha do meu projeto. Então, vou fazer o seguinte: vamos começar então por abrir imagem. A gente vai estar então codificando esse botão. Esse botão, nós vamos fazer o seguinte: eu não vou usar o int aqui, eu já vou usar o nome aqui, open, que é o nosso open GL picture, né? E o que é que nós vamos usar uma propriedade dele que chama-se initial dir, ou seja, diretório inicial. Quando eu abrir, eu quero que ele abre no escritório. Onde é que esse diretório vai estar? Ele vai extrair, eu vou extrair o. Não, não é o name, para um pouquinho, eu vou extrair. Deixa eu só tirar aqui, pessoal. É o extract file path, tá? Eu vou extrair o caminho do meu executável, ok? Para abrir naquele diretório. Como? Mas só que tem um detalhe. No meu diretório, executável, ele não pode abrir aqui, ele tem que abrir imagens que está dentro do diretório. Então a gente vai fazer o seguinte: vamos fazer assim, ó. Application.isName, tá? E aqui a gente vai concatenar com o nosso imagens, tá? Que nada mais é do que o nosso diretório de imagens que se encontra aqui, ó. Tá? Tá bom? Muito bem. Depois disso, o que eles vão fazer? Eles vão fazer, então, vamos abrir esse arquivo. Então, nós vamos verificar if open gl.execute igual a true. Se ele for executado, então o que é que eu vou fazer? Eu vou dar um biguinho aqui porque eu vou ter duas coisas a fazer. A primeira que eu vou fazer vai ser eu pegar o meu image1.picture e trazer, né, download from file, para trazer essa imagem. Então, onde é que eu vou pegar? Eu vou pegar ela do Open Picture File Name, tá? Aqui, ó. Vou pegar o nome do. E vou aproveitar ao mesmo tempo, vou jogar este caminho, ou seja, o Open Picture File Name, todo o caminho. Eu quero pegar o caminho, então o que que eu vou fazer? Eu vou colocar no Edit 1 Open, a mesma coisa, File Name. Para mim pegar o caminho e aparecer aqui no Edit, tá bom? Muito bem, pessoal. Então, seria isso aí para a gente estar então abrindo a imagem, ok? E agora o que a gente vai fazer? A gente vai clicar no botão de salvar essa imagem. Vou clicar aqui. Como é que a gente vai fazer para salvar? Nós vamos fazer o seguinte: imagens, imagens table, né? Ponto. Eu vou abrir, porque eu vou abrir ela, fazer tudo aqui, tá, pessoal? Esse botão, eu vou abrir para não criar mais botões aí. Imagens table, e vou dar um insert ou um append, né? E vou pegar agora o imagem um table, imagem 1, né? Que é o campo, tá, pessoal? É o campo da minha tabela, imagem 1 aqui, ó, tá? É o campo, ok? E o que que eu vou fazer com esse campo? Vou pegar, posso pegar pelo value, porque estou usando the field direto aqui, né? O que eu vou fazer? Eu vou pegar da onde? Eu vou pegar do open diálogo.1 file name também.
tá? E aqui embaixo eu vou dar um. Eu podia até usar um with, né? Mas para não estar repetindo todo no sempre esse nome da tabelinha aqui, mas tudo bem. Muito bem, vamos fazer um teste, ver se já está salvando. Vamos ver se não tem nenhum erro de digitação. Se tiver, a gente corrige. Prontinho, vamos abrir uma imagem. Eu vou pegar então, eu vou, ó, veja que ele já abriu. Só que tem um detalhe, pessoal. Eu me esqueci de uma coisinha aqui. Deixa eu só pegar aqui. Aqui nos tipos de imagem. Eu vou deletar tudo isso aqui. Para cima aqui. E vou estar colocando só o JPEG, tá? Só o JPG. Então, vou botar assim, arquivo de imagem, e o filtro vai ser JPG. Pronto, o default aqui também eu já tinha colocado JPG, ok? E nós vamos ter que, para estar trabalhando com isso aí, usar a Unity, né? Aqui, uses JPEG, tá, pessoal? Tá bom? Só para você para você ver como é que funciona, ok? Deixa eu só ver uma coisa aqui, se eu já realmente tenho aqui as imagens, tá aqui. Vamos compilar agora. Vamos abrir a imagem. Já temos aqui as imagens. Veja que ele abriu aqui, ó, no diretório aonde está o nosso executável, ou seja, salvando ele tendo imagem, tá? Ele abriu. Eu vou pegar uma imagem. Vejo que ele trouxe já a imagem, trouxe ou seja, o caminho da imagem aqui, e vamos salvar agora a imagem. Pronto. Salvei a imagem, vamos verificar se salvou no nosso banco. Ó, vejo que já salvou aqui. Já está salvo aqui nosso banco, o caminho dessa imagem. Muito bem. Então as duas operações estão funcionando perfeitamente. Já salvamos aí. E o que nós temos que fazer agora, pessoal? Agora nós vamos fazer o seguinte. E voltar para cá, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos pegar agora e excluir a imagem, tá? Usando o FDQuery e um comando simplesinho para o que que eu quero fazer aqui quando eu falo excluir. Eu vou ter que, além de excluir aqui na tabela, isso aqui, porque isso aqui é um campo, pessoal, eu quero excluir também ela aqui no meu, na, tirar essa imagem aqui, ela com tirar ela daqui, entendeu? O arquivo propriamente dito imagem. Porque não adianta você excluir só no banco lá e se você tiver uma pasta cheia de imagem lá, ficar a imagem lá vaga, né? Então, isso, a gente exclui tudo isso aí. Como é que a gente faz isso? Bem simplesinho, pessoal. Vamos lá, então. Primeiramente, nós vamos excluir a imagem. Nós vamos fazer. A gente vai fazer de forma bem simplesinha. É só um comando, tá? Como é que a gente vai usar isso? Esse comando aí. Nós vamos fazer assim, ó. Delete file. Só isso. O que? O que a gente vai deletar o file? O quê? Nós vamos deletar o edit1, tá? Por quê? Porque o edit1 vai me trazer, quando eu vou navegar, depois você vai ver, ele vai me trazer o nome do arquivo dessa imagem aqui, ó. Ele vai me trazer isso aqui, tá? Muito bem. Tá? Agora, ou seja, ele vai trazer o path, né? Ele vai trazer o caminho, esse caminho onde é que está a imagem aqui, tá bom? E para mim deletar do banco? Bom, para mim deletar do banco, eu vou fazer o seguinte, para deletar aí, lá o caminho, né? Ou seja, deletar agora aqui, ó, isso aqui, ó, como é que eu faço? Tá? Bem, aqui eu vou deletar a imagem, ó. Deleta a imagem, a imagem propriamente dita, vou botar assim. Não sei se o que é essa imagem propriamente dita. É essa aqui, pessoal. Isso aqui, ó, essa imagem aqui que está aqui dentro, tá? E agora nós temos que excluir no banco, tá? Eu vou usar essa query aqui para excluir, ó, isso aqui, ó. E como é que nós vamos fazer assim? Nós vamos fazer assim, ó, with, tá? A gente vai, vou fazer um with aqui.
fdquery com, vamos fazer assim, o fdquery ponto não, né, do, vamos botar um begin aqui, então, vamos fazer um close, um sql.clear, que você já está careca de saber, e sql.add, nós vamos adicionar o seguinte, delete from, a minha tabela é imagens, nome, aqui você sabe que a gente usa, opa, faltou aqui um, a gente usa, então, o nome da tabela física. Então, essa aqui é a tabela física. Ó, física que eu digo aqui, pessoal. Tá aqui ela. Imagem, tabela física, tá? Imagens, tá? O que que a gente vai excluir da imagens? Where, que a gente vai botar a condição. Aí. Where, o quê? Where, o campo imagem 1, que é o campo da minha tabela aqui, ó. É esse campo aqui, imagem, tá? Como eu me referindo a ele, tá? O quê? O que que a gente vai fazer? Ele vai ser igual, então, a um parâmetro. Eu vou botar aqui p imagem, tá? Peraí. Vou clicar aqui. O r imagem 1 igual a parâmetro p imagem. Agora sim, estava escrevendo no lugar, né? Meu mouse aqui é complicado. Feito isso, nós vamos agora colocar evidência parâmetro, tá? Param by name, o que? O nosso p imagem, tá? Que é o nosso parâmetro aqui que eu vou usar para pegar o caminho do arquivo, ou seja, pegar onde é que ela vai se apresentar na minha tabela, né? Vai fazer, eu vou pegar. De onde é que eu vou pegar? Então, eu criei um parâmetro para pegar. Eu vou pegar de onde esse parâmetro? Eu vou pegar do edit1, que vai ter nada mais do que a informação onde está esse arquivo de imagem. Aqui, ó, aqui, tá? E aqui eu vou dar um exec sque. Tá bom? Vamos ver se vai funcionar? Vou fazer um teste. Aqui lá. Então, a gente já abriu e salvou. Aqui a gente vai navegar. Opa! Faltou fazer a navegação, né, pessoal? Deixa, só coloquei os botõezinhos aí. Nós temos, então, fazer a navegação, ok? Essa navegação. A gente vai fazer o seguinte. Deixa eu só dar F12 aqui. Para o interior, nós vamos fazer, então, assim, ó. Imagem table. Ponto. Ela já está aberta. Vou abrir a imagem. Imagens.table.prior. Ou seja, eu vou anterior, né? Eu vou voltar. E agora, para me apresentar a imagem, eu vou ter que fazer o seguinte. Image 1, tá? Que é o meu... meu image 1 aqui, que eu quero trazer a imagem para ela. O que que eu vou fazer? Vou dar um load, né? Usando picture, tá? Load from file. Vou carregar da onde? Vou carregar da minha... imagens table, tá? Imagens table ponto imagem ponto value, tá? Que eu estou usando o field direto aqui, tá? Eu vou trazer ele aqui, sempre lembrando para mim usar o field, eu tenho que ter eles no meu editor aqui, se não dá eu usar dessa forma aqui, né? Usando o field, ou seja, o nome do campo colado na tabela e seu valor, né? Tem que estar aqui. Se eu tirar daqui, ele vai dar erro, ok? Eu teria que usar o field by name ou outra forma. Muito bem. E o que, que eu vou fazer é o seguinte. O edit1.text, tá? Que vai ser igual também ao meu e-mail. Eu até vou copiar aqui, ó. Isso aqui vai ser, ele vai ser igual, porque eu quero apresentar o caminho, tá? Tá bom, pessoal? Para aparecer ali. Muito bem. Vou só compilar, vamos ver se vai. Não tem nada de erro. Ó, veja que ele já trouxe aqui a imagem, né? E agora vamos fazer. Eu só vou copiar isso aqui para não demorar muito o vídeo. Deixa eu fechar aqui. E aqui no próximo, então, a gente vai fazer isso, mas
Aqui apenas vai ser o next, tá? Perfeito, pessoal? Muito bem. Vamos salvar isso aí. Vamos compilar. Vamos pegar mais uma imagem aqui. Salvar. Vamos ver se salvou, se temos duas agora. Ok, já temos duas salvas aqui no banco de dados, seu caminho. E agora nós vamos fazer a operação, então, de excluir essa imagem, tá? Essa imagem, tanto aqui na nossa base de dados, como daqui do diretório, tá? Então é o seguinte, vamos excluir essa imagem aqui. Vou deixar aqui, ó, essa imagem aqui. Então, eu vou criar, vamos ver se não tiver nenhum erro. Vamos clicar em excluir. Pronto. Ó, veja que já sumiu daqui a imagem, vocês viram. E vamos ver se lá no banco saiu esse campo aqui. Eu vou comitar. Pronto, perfeito. Então, o que que a gente acabou de fazer? Excluímos a imagem fisicamente, aqui aonde ela está, e também excluímos ela do banco, ok? Então, isso aqui, pessoal, é muito interessante. Você vai for trabalhar com imagem, é um exemplo simplesinho, mas vai valer muito para você isso aqui. Vou deixar na tela aqui, ó. Praticamente está todo, não vai pegar todo o comando, mas tudo bem. Tá tudo aqui. Você vai ver o vídeo. Então você viu como não é tão complicado assim, né? Tá bom? Então a gente abriu, salvou a imagem, salvou no banco o caminho dela, tá? E a gente depois, quando excluiu, excluiu o caminho dela e excluiu ela também, a imagem fisicamente também, ok? Porque não adianta você excluir só o caminho e a imagem ficar lá perambulando, né, pessoal? Tá bom? É isso aí, então, que eu queria mostrar para vocês. Dá um like aí, dá uma força pro canal. Espero que vocês tenham gostado dessa dica, aproveitem, tá bom? E faça um bom uso aí. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.